Bemol é uma empresa de 79 anos, nós somos um varejista, a nossa matriz está em Manaus. Nós também temos loja fora no estado do Amazonas, nós temos lojas em Rondônia, no Acre, em Roraima. Hoje nós temos 31 lojas, 32 farmácias, 19 loterias, um supermercado, são 5 centros de distribuição e nós estamos aí num momento de franca expansão. Em 2016, a Bemol decidiu abrir a primeira farmácia e nós migramos para um mercado novo e partimos aí para um mercado onde nós teríamos dentro de uma loja pequena aproximadamente 3.500 itens. E quando nós fomos precificar essa primeira farmácia, nós levamos aproximadamente uma semana entre organizar as gôndolas da farmácia e precificar. E aí surgiu uma demanda de atualização de preço e nós tínhamos aí mensalmente aproximadamente umas 1.000 atualizações de preço só na farmácia. A Bemol ela é uma empresa muito visionária, né? Ela vem buscando sempre melhorias. Essa necessidade se deu para que a gente ganhasse mais tempo e mais produtividade, principalmente nesse setor de autosserviço. Funcionava bem, mas a gente tinha alguns gargalos, né? Como perder muito tempo fazendo alterações. Então ela buscou meios de agilizar isso para ter mais tempo com o nosso cliente. A gente ficou pensando que a produtividade caía muito e nós tínhamos que ter um ou dois colaboradores a mais só para fazer atualização de preço, troca de produtos, e nós fomos buscar uma solução que pudesse nos atender. Foi aí que nós vimos a solução de etiquetas eletrônicas da Cial e fizemos o nosso primeiro piloto. Então nós passamos de uma semana que nós levávamos para precificar uma loja, passamos a precificar uma loja em um dia. E o resultado foi absoluto, sucesso também. Nós reduzimos uma pessoa na loja e nós tivemos um ganho de produtividade muito forte. Por quê? Porque nós zeramos a quantidade de problemas que nós tínhamos de divergência de valores entre o que estava na gôndola e o que chegava no caixa. A etiqueta eletrônica ela trouxe muita praticidade para o time de vendas, porque no passado a gente gastava mais tempo, né, para fazer alteração de preços. Eles são constantes, tanto para alta quanto para baixa de preço. E era um universo muito grande de etiquetas, então era desperdício de papel, gasto de papel, né, de cartucho, enfim. Hoje, com a etiqueta eletrônica, o processo ele é mais ágil, mais rápido, demanda menos tempo, porque ela troca automaticamente, né, quando aumenta os preços ou quando baixa. A gente precisa só fazer trocas quando danifica. Nós temos, durante esse ano ainda, a inauguração de mais 15 lojas, entre farmácias e lojas de varejo, e todas elas também já nascem com a utilização de etiqueta eletrônica. O benefício ele é muito grande, não só pelo que a etiqueta eletrônica proporciona, mas também pela redução do trabalho repetitivo, pela questão de divergência de valores que a gente não precisa mais passar, e o ganho de produtividade para a gente também é um fator muito importante.